young and we didn't wanna be exposed. Even though it was cold, we were never wearing proper clothes. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Gente linda que acompanha o canal, tudo bem com vocês? Começando mais um vlog hoje, gente, aquele vlog de diquinhas, motivação, que vocês sempre me pedem. Vamos começar hoje um vlog novo, vamos fazer a nossa nova rotina, gente, que agora eu estou acordando mais cedo para fazer a rotina mais cedo e o dia rende, pode ter certeza, gente. Uma diquinha maravilhosa do seu acordar um pouquinho mais cedo para você fazer tudo que você quer fazer no seu dia. Então, fiquem comigo até o final, vamos fazer um almoço completo hoje, gente, um franguinho bem gostoso. E também, eu quero compartilhar com vocês, gente, a minha geleia de morango que eu vou fazer hoje, que é uma delícia, geleia com chia e mel, morango, de morango, né, uma receita saudável. Então, vamos limpar a casa, vamos arrumar, fazer faxina com amor, show tristeza, show depressão, gente. Compartilha aí com aquela amiga que está meia sem ânimo de limpar a casa, meia triste, compartilha lá, tá, gente, que ela vai gostar. E se você é novo por aqui, já se inscreve e curte e compartilha aí pra todos, pra assim o YouTube entender que você gosta, vai jogar nossos vlogs pra todos. Então agora vamos parar de conversa, a gente já tá esquentando. Ah, também vou mostrar meus presentes das mães pra vocês, gente, vocês sempre me pedem, né? Família grande, muitos presentes. Ó, isso aqui já é presentinha das mães, eu já coloquei aqui, mas eu vou mostrar lá na mesa, tá todos os meus presentes. E vamos dando hoje aquele faxinão na sala, arrumando a casa inteira. Bora lá agora, gente, já vou arrumar minha cama pra compartilhar com vocês a nossa cama posta da semana. Então, bora lá, gente, chega de papo e vem comigo! Quando passamos por momentos trágicos, momentos tristes, depressão, ansiedade, tragédias naturais, não podemos ficar desanimados, pois a confiança interior de que Deus está no controle sempre nos traz uma paz indescritível. Meu desejo hoje é para todos nós
que ecoe essas palavras como uma música linda nos seus ouvidos, assim diz o apóstolo Paulo, que o próprio Senhor lhe dê paz e confiança, e que sentimos essa paz em todos os momentos e em todas as situações. Então, meus amores, sempre vocês me pedem as composição para mostrar a composição da cama. Então, composição aí de início de semana, tá? Hoje eu troquei um pouquinho para dar um ar mais romântico. Eu coloquei branco com rosa, tá? Porque o piseiro com as almofadas de tricô, eu lavei, né, as capas. Então agora, gente, nós vamos lá para nossa sala para começar a nossa faxina por lá também. Vou ver se tem louça do café. Eu já vou lavar também, tá, gente? Blog de diquinhas hoje, passo a passo, como dar conta da sua casa, da sua rotina diária de trabalho. I woke up in the middle of the night. Você sabia que a nossa casa é a nossa empresa? Isso mesmo, nós donas de casa também temos muito compromisso dentro da nossa casa. Isso mesmo, a maneira que nós cuidamos da nossa casa vai refletir na nossa maneira de ser feliz, na nossa maneira de viver. Você que pode escolher ser uma mulher triste ou uma mulher feliz, uma mulher bem resolvida. Não vamos ficar triste dentro da nossa casa, deixando a depressão, o desânimo tomar conta e às vezes não damos conta do nosso trabalho. Isso mesmo, gente. Hoje eu vou estar te dando diquinhas do passo a passo para você conseguir manter sua casa limpa, organizada, fazer um almoço gostoso, agradar sua família, fazer um docinho para tomar café à tarde e terminar com uma janta maravilhosa. E ainda vai ter tempo para você ir lá para academia. Isso mesmo. Se você gosta dessas diquinhas, fique comigo até o final hoje que eu vou te motivar. Eu tenho certeza que quando terminar esse vlog você vai ficar mais animado, como eu converso com muitas pessoas, né, gente? Vocês sabem que meu público é muito grande. Tanto todas as redes sociais eu converso e dou muitas diquinhas para as minhas, principalmente as nossas amigas donas de casa. Então fique comigo aqui até o final, que hoje eu tenho certeza que a sua casa vai ficar limpa, cheirosa e você vai ter tempo ainda para se cuidar um pouquinho. Show tristeza e show desânimo por aqui. We had our ups and downs, baby. Sometimes we were tight and sometimes oceans apart. Gotta learn just how to move on without you. Move on without you. We had our on and offs, baby. Sometimes we were tight and sometimes everything but. Gotta learn just how to forget about you. Forget about you. Muitas donas de casa que eu converso, principalmente as minhas amigas da melhor idade, sempre falam que dia de chuva no inverno, principalmente, dá mais depressão, dá mais desânimo para cuidar da casa. Cientificamente falando, é comprovado que isso acontece, mas nós podemos mudar essa rotina. Isso mesmo, é só nós fazermos a nossa rotina com amor, carinho, cuidando de cada cantinho, com aconchego, deixando a casa bem cheirosa. Essa rotina vai mudar. Então, gente, terminamos a sala. Que bênção, que paz. Dina, já vamos limpar essa sala. Mas eu deixei os presentinhos de Dia das Mães que vocês sempre me pedem no meu Instagram. Eu postei um story todo mundo pedindo pra mim mostrar. Então eu vou virar, gente, vou mostrar tudo. Olha essa caixa e olha os presentes. Olha aqui, viu? Que violeta, não, que orquídea linda. Então eu vou mostrar aqui pra nós terminar depois a limpeza aqui da sala. E aí nós vamos lá pra cozinha, a gente começar no almoço. Enfim, conforme vai acontecendo, eu vou provando o dia inteiro hoje com vocês, gente. Vou fazer uma geleia de morango deliciosa. E também, gente, eu lembrei que meu marido foi lá no mercado e trouxe, gente, ossobuco, osso de caracu, para nós fazer uma sopa hoje. Então eu vou fazer na nossa panela Oster hoje,
primeira vez aí testando a nossa panela Oster de pressão elétrica para fazer aquela sopona aí. Numa panela só faz um sopão, o que você quiser, eu vou mostrar pra vocês hoje. E dando diquinhas, muitas pessoas pedindo, gente, como se usa, se é legal ou não. Então eu vou conversando hoje com vocês, fazendo a nossa sopona no final do dia e vamos pra academia também, tá? Então, gente, olha, aqui é os presentes dos filhos, né? Já vou abrindo aqui, gente, olha essa caixa maravilhosa, olha isso. Olha mais um perfume aí, Coffee, gente, pra nossa coleção de perfume, né? Então tudo isso aqui eu ganhei dos meus filhos, gente, ó. Olha esse macaquinho lindo, né? Nosso aspirador já tá ali, ó. Então, gente, isso aqui foi a minha nora Karina, né? Com o Jonathan e a Gabi que fizeram. Olha que lindo, gente, ó. Das tortas de Araguá, ó. E olha isso, então. Tudo que a gente falava quando eles eram pequenos, ó. Mãe, já bebeu bastante água hoje? Bebeu água? Leva o casaco. Olha isso, gente, o cuidado, ó. Já leva o casaco? Então é uma diquinha pro Dia das Mães, o próximo aí, ou pros pais, se vocês quiserem. Olha que ideia linda, gente. Mãe, coloca a meia no pé. Aí o perfume aqui, gente, ó, leva a sombrinha. Não esquece da sombrinha. O chinelinho. O chinelo no pé. E um chocolatinho pra alegrar a vida, né, gente? Ó, o nosso coffee que eu amo, meu, tinha acabado, gente, olha. Cacau Show, ó. É uma rosa, ele tem um bombom, tá vendo? E ó, que lindo. E olha que delícia esses biscoitinhos. Olha que coisa linda esse macaquinho. Olha isso, gente. Que coisa mais linda, ó. Nos vlogs a gente vai usar aí pra mostrar pra vocês, tá bom? E aqui, gente, eu ganhei da minha nora Diane, gente. Olha isso aqui. Que coisa mais linda. Já vou abrir aqui, tá? Da Jennifer também essa orquídea, gente, ó. Mãe, amor mais bonito não existe, ó. Olha que coisa mais linda. Vocês sabem que eu amo, né, gente? Eu amo orquídea, né? Ela vai ficar aqui. E esse prato lindo, ó. Pra nós fazer mesas postas, ó. Coisa mais linda, ganhei da Joyce. E o nosso roupão aí que nós já estávamos usando hoje, ó. Esse é o roupão, tá, gente? É um roupão de meia estação, né? Aqui é o escarpão que eu ganhei do meu marido, esse. Ó, que lindo. Todo delicado. É um verde lima, né? Que faltava essa cor, porque eu não tinha nem dessa cor, ó. Amei, asmei. Olha que lindo, né? Vocês lembram que eu tenho aquele lá, que é da embalagem velha, né? Eu até comprei refil. Olha que pote mais lindo, gente. Olha o seu pós com isso. E aí, o Cauã também, gente, vai me dar... tá na internet que a gente pediu ali uma calça daquelas de alfaiataria pink. Quando chegar, eu mostro nos vlogs. Agora chega de conversa, né, gente? Vamos guardando aqui pra arrumar a casa. Já vamos guardar tudo, tá? Eu já vou levar tudo pra lá, gente, pra começar a faxina aqui, tá? Deixa eu ver se eu consigo colocar tudo aqui, ó. Já vou guardar isso aqui. Olha isso, gente. Tá vendo como é bom ter uma grande família? Days without water along the sun's old road. Over borders, get where we are, and it's all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you, I did it all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two, and it's all for you. Então, gente, ó, muitas meninas perguntam, mas a sua casa não tem sujeira com os cachorrinhos? Ai, que coisa boa aí, gente. Olha o que a Mel faz, gente, do churrasco de domingo, ó. Ó aqui, tá vendo os ossos? Ela traz aqui pro tapete, gente, eu não sei mais o que eu vou fazer. Olha só que sujeirada que saiu daqui, ó. Tá vendo, ó? Aí, gente, ó. Maioria dessa sujeirada é a Mel que traz. Que essas bonecas, essas meninas fazem. A maioria, gente, é a Mel. Eu não sei o que acontece, gente, com a dona Mel. Ela traz os ossos, dá uma ruidinha. Eu tô até evitando de dar osso pra ela, porque ela dá uma ruidinha nos ossos, ó. E coloca tudo aqui pra debaixo do tapete. Tem dia que eu encontro 3, 4 ossos dali. Sou obrigada a dar um fim nos ossos. Pra
faz parte, né, gente? Mas é uma coisa mais querida, né? A gente tem os cachorrinhos assim, dá bagunça, dá sujeira, preocupação. Mas é uma vez, como vocês podem ver, gente, elas me completam aí. You don't feel the cold, and it's all for you. It's all for you. Lembrando, gente, que esse tapete, meu marido, não sei se foi essa semana ou na outra, acho que foi na outra. Ele me ajudou, tirou lá pra... A gente levou lá pro sol, deixamos ele lá um tempão. Eu arejei ele, coloquei misturinha e tá bem cheirosinho por enquanto. Mas agora, a próxima vez eu vou ter que levar, mandar pra ela lavar, eu acho. Então, né, meus amores, uma diquinha valiosa aqui que eu não abro mão, principalmente na minha cozinha. É antes de eu começar o almoço, eu gosto de ver tudo limpinho, inclusive o chão, porque aí depois eu dou mais uma limpada, uma ajeitada, fica mais fácil e você fica mais animada para fazer aquele almoço gostoso. À tarde vamos fazer uma geleia de morango e à noite uma sopa, gente, uma sopa maravilhosa para aquecer esse inverno e essa chuvinha que está fazendo por aí. Então, meus amores, hoje diquinhas práticas para nós fazer um almocinho gostoso. Vocês sempre me pedem, tá? Eu vou colocar vocês bem aqui pertinho, gente, que eu já estou temperando o nosso franguinho. Esses dias no meu Instagram tava pedindo como que faz, principalmente coxinha da asa, foi o que ela estipulou. Que ela faz, fica com cheiro de galinha, não sei o quê. Como que eu faço para ficar mais prático? Então eu vou pôr vocês bem aqui pertinho, gente. Água fervendo, gente. Vou deixar no foguinho baixo, tá? Aqui, gente, ó, nossa panela do arroz, né? Lembrando que eu uso aqui, gente, ó, a nossa banhinha reutilizável, ó. Vocês sabem que nós gostamos muito de carne de porco. Essa é uma receitinha da minha mãe também. Ó, você coloca ali a banha, gente, pra pôr... Ó, vai ficar uns farelinhos no arroz, mas isso aqui, gente, nem se nota, ó. Que é coxinha da asa, gente, ó. Eu coloquei os temperinhos, né? Lembrando que temperinhos da sua preferência, coloca um pouquinho de colorau e um pouquinho de alho picado e também vinagre, gente. O vinagre, ele tira aquele gosto que você não precisa lavar o frango, tá? Não tem necessidade de você lavar. Muitas pessoas lavam, muitas pessoas perguntando se eu lavava. Então, o limão ou o vinagre, gente, é uma boa diquinha pra você tirar aquele gosto, assim, que fica, às vezes, do frango. Ó, gente, esse frango, ele é bem prático, então não tem desculpa pra você não querer fazer um almoço saudável, ó, gente. Em 15 minutos ele vai ficar prontinho. Não é aquele frango seco, aquele frango sem graça. É um frango de final de semana, olha isso, ó. Nosso arroz tá quase... Ó, finalizando, ó, nosso feijãozinho tá bem quentinho, ó. Então, gente, ó, diversidade de saladas por aqui, ó, o vinho de codorna, tomate, tem cenoura, vagem, abobrinha. Bem rápido, você faz uma salada bem saudável. Isso aqui, gente, ó, não sei se vocês ouvem o barulhinho, é polenta, isso mesmo, polenta que tava na geladeira e eu dei uma boa aquecida, né, gente, sem gordura, ó, ela fica assada, ó. Meu pai fazia assim, é uma delícia pra comer com feijão, ou a nossa carne, né, gente, lembrando que a turma já almoçaram quase todo mundo, que aqui a correria é grande, gente, por isso que eu não nem gravo eles, né, então Cleide em casa aí, gravando Cleide em casa, ó. Então, gente, tá ouvindo o barulhinho da chuva, ó. Ai, que delícia. Tá frio, gente, tá fresquinho. Já tava de casaco, já tirei, porque a gente começa a fazer as coisas e a gente já esquenta. Então eu vou pôr o meu almoço aqui, como de costume, né? E, ó, gente, nós vamos aqui pra sala hoje, ó, quem que tá lá atrás. Cadê as espiãs? Ó, gente, ó. Tem uma espiã aqui.
Cadê a outra? Ó, elas vêm atrás, gente, ó. Pelo cheiro da comida, né? A Sofia, a gente não consegue entrar. Subir no sofá, mas a Nitidinha aqui, ó. Já peguei a coberta pro meu marido aqui. É assim, gente, a gente arruma o sofá e já bagunça tudo, né? Então, gente, vamos almoçar agora. Eu tô aqui... Parece que tá querendo me dar gripe. Gente do céu, ó. Esse tempo, né, de chuva agora, ó, o tempinho lá fora. E hoje nós vamos fazer, sabe o quê, gente? Uma receitinha de geleia de morango. Você sabe fazer? Eu tenho umas torradinhas e aí eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço uma boa diquinha aí pra fazer uma geleia natural. Então, fiquem comigo até o final. Conforme vai acontecendo, eu vou gravando pra vocês. Agora, gente, eu vim aqui pra ver a Netflix. Botei a Netflix, não tá abrindo, gente. A internet pra cá tá ruim. Aqui pro sul a internet tá bem ruim, né? Porque eles estão mandando muita mais a linha de internet lá pro Rio Grande do Sul. Então, nós aqui de Santa Catarina estamos assim meio que... Volte, minha internet tá pifando, mas graças a Deus ainda tá bom, porque essa minha internet é uma internet local. Mas mesmo assim, gente, ó, não tá abrindo. Vou até mostrar pra vocês. Eu tava assistindo uma série, vou virar e vou mostrar aqui, tá? Ó, gente, tá vendo? Ó, não tá abrindo a Netflix por aqui, ó. Ah, nós vamos pra academia também. Vou aproveitar esse tempinho, gente, ó. Eu gosto muito desse tempinho também pra ir pra academia, ó. Então, gente, já almoçamos, tava uma delícia nosso almoço, gente, mas já descansei um pouquinho. Agora eu vim aqui pra lavar nossa loucinha, né, gente, tá tudo limpinho, sabe por quê? Porque eu quero fazer a nossa geleia, gente, geleinha de morango pra tomar café, porque tá frio, tá chovendo. E aí depois nós vamos pra academia e no final da tarde vamos fazer uma sopa, sopa de ossobuco, deliciosa ossobuco aí, tá? E ó, gente, já até tirei aqui, ó, os meus moranguinhos. Vou deixar dar um tempinho por aqui. Já vou botar também uma aguinha esquentar, gente, que eu tô com vontade de tomar café hoje. Tá frio e eu quero café fresquinho, né? E eu vou botar vocês bem aqui pertinho, gente, porque muitas meninas me perguntam como que eu faço pra limpar as panelas, tá? Aqui, ó, eu coloquei detergente, né? Aquele nosso detergente concentrado. E eu sempre coloco aí, gente, ó, um pouquinho do nosso Cif, tá? Uma diquinha bem boa. Ele super limpa tanto é o vidro quanto a panela, tá? Vou mostrar certinho como é que eu faço. Principalmente por baixo, gente. Passo assim um pouquinho. Ela fica bem branquinha. Eu não uso. Difícil usar Bombril, tá, gente? Só quando precisa muito, né? É que já tá um pouquinho, tem alguns lugares que estão meio umas manchinhas. Aí eu beijo aí e dou aquela lavada com Bombril. Mas no demais, gente, eu sempre faço isso, ó. E ela super limpa bem, né? Ó, tá vendo, ó? Sai todas as manchinhas com o Cif. Então... mostrar a receitinha da nossa geleia. Geleia natural! Então, gente, eu vou colocar um copinho americano, ó, quase cheio, tá? De água, né? E aí você, depende do tanto que você vai querer, você põe mais água, menos água. Os nossos moranguinhos congelados, ó. Chia, né, gente, ó, chia, eu vou colocar, ó, 2 colheres, lembrando que é a gosto, tá? E também eu vou colocar um pouco de mel, né, porque eu não vou pôr açúcar, tá, gente? Aproximadamente umas 3 colheres de mel, tá, gente? Um pouquinho de açúcar mascavo, tá? Daí no final você, vai experimentando como é que tá ficando. Se quiser mais doce, mais menos doce, põe um pouquinho mais de água, né? E é simples, gente. Agora eu vou deixar a nossa geleia cozinhar um pouquinho por aqui, né?
agora, gente, um cheirinho de café por aqui. Agora é só esperar a nossa geleia cozinhar. Lembrando que é para deixar no foguinho baixo até que ela vai engrossando. É uma coisa bem rápida e prática de fazer essa receitinha. Geleia de morango saudável. Então, a gente tive que trocar nossa panela que tava derramando. Mas, ó, já tá engrossando. Agora eu vou deixar no foguinho baixo até ela engrossar. Então, gente, ó, nossa geleia, ó, que delícia, ó. Vou pôr aqui no pote pra nós tomar o nosso cafezinho, tá? Gente, essa geleia fica muito boa. Vocês podem ver que tá frio, gente. Hoje tá frio. Já estamos de casaco. Então, eu vim tomar meu cafezinho. E aí, meus amores, vou levar vocês comigo hoje na academia. Já estou atrasada, porque eu tenho um monte de coisa pra fazer também. Mas eu volto pra nós fazer a nossa janta, que é uma sopa de ossobuco, na nossa panela Oster, dando diquinhas de como usar também a panela. Take me out to California. Take me. Então, meus amores, trouxe vocês hoje aqui na academia para mim, para estar conversando um pouquinho com vocês e lembrar o quanto é importante você fazer um exercício físico. Se você não consegue ir para academia, vai fazer uma caminhada, mas não fique parado, gente. Principalmente nós, na melhor idade aí, depois dos 40, 50, temos que nos movimentar, gente. Você sabia que o exercício físico, ele ajuda na nossa alegria, na nossa felicidade e ele diminui a depressão? Isso mesmo, gente. E hoje eu vou fazer um treino de braço. Isso mesmo, né? Vocês sempre me perguntam sobre treino de braço. Mulher tem que fazer sim, gente. A musculação em si é para toda parte do seu corpo, para estar ajudando, ativando seus músculos e assim você ter uma melhor condição de vida aí, com muita alegria, tá bom? California, here I come. Silver screen, the happy faces and a sign upon a hill. The wine is and the fields forever green. Gente, nem eu aguento com isso, essas duas xeretas aí. Eu chego, elas estão sempre me esperando. Elas ouviram o barulho do carro, elas correm. Elas correm pra cá. Vê, maluca, ó, gente. A Sofia sempre quer um bolinho. E a Melca, ó. É ciúme, olha. Olha lá, gente, ó. Tá vendo onde é que ela tá? Tá lá embaixo com ciúme, ok? Eu vou pegar, ela não deixa. Vem, mamãe. Vem. Olha, olha. Mas é chata. Ah, então, né, gente? Ih, se concorda. Vem, vem. Então, vamos fazer agora, a gente, nossa sopa. Chegamos da academia, né? Vou pegar minha água aqui. Vamos fazer a nossa sopa hoje de ossobuco, os caracus, gente. Estou fazendo a nossa panelinha maravilhosa da Oster, que eu ainda não fiz sopa ali, tá, gente? Então já viemos agora à academia. Tá frio, gente. Já tá até quase escuro. Chuva, chuva. Ai, como tá gostoso. Bora fazer uma sopinha. Nós aqui no sul é assim, gente. Deu frio. Bora fazer aquela sopa gostosa, um caldo, né? Gente, vamos fazer nossa sopa agora. Então, gente, ó, já coloquei o nosso ossobuco por aqui, ó. Ossobuco não sei como é que fala caracu, né, gente? Pra fazer aquela sopinha hoje na nossa panela aqui. Tem, ó, gente, você vai usar ela, botar ela pra cá, ó. Aqui tem um pininho, gente, ó, tá vendo? Esse pininho, ele encaixa, ó. Quando ele fica assim, ele encaixa. Quando faz assim, ele abre, tá vendo? E aqui, ó, tem essa válvula, gente, né? Todas as panelas aí de pressão, principalmente essa da Oster, tem que ter um cuidado com essa válvula, gente, ó. Assim, ela está pra tirar a pressão. Então, quando você liga ela agora, eu já fechei ela, tem que sempre deixar a válvula assim, ó, pra esse ladinho pra lá, então. Testando a nossa panela aí
na sopa. Primeira vez que a gente tá fazendo a sopa. A gente já usou porque a gente fez o feijão, né? Agora a gente está fazendo a sopa, gente. Ó, tá uma delícia. Já um cheirinho gostoso. Eu confesso pra vocês, gente, que ela é meia demorada, tá? Eu achei que ela fosse mais rápida, mas enfim, né? Agora a gente já comprou, temos que usar. Então, tá frio, gente, tá frio, que eu vou já tomar um banho, pegar meu roupão pra comer nessa sopinha, tá bom? Então, agora eu já vou cortar os legumes, tudo deixar aqui certinho pra nós terminar nosso vlogão, tá? Ó, gente, quem tá aqui sempre atrapalhando o trânsito. Sempre ajudando, só. Boa noite, gente, tudo bem com vocês? Vamos comer essa sopinha, nós estamos fazendo a nossa sopa, gente, ó. Agora eu vou abrir pra colocar os restos dos ingredientes, né, Cão? Claro. Vai comer? Daí a lavagem. Nossa! Ai, ele não gosta muito, gente, dessa sopa, mas ele vai comer. Não gosto muito de vegetais. Aqui, ó, o vegetal. Vai ver, ó, gente, então, ó, tirando aqui a nossa pressão, né? Tem que sempre despressarizar. É tirar a pressão. Ó. Tem que tirar a pressão, gente. É, ai, que delícia. Vou botar vocês bem aqui pertinho. O único legume que é bom é brócolis. Ó, gente, tá vendo que caldo que fica? Nossa, esse caracu aqui, ó, dá um gosto muito bom. Tem gente que fala que é ossobuco, não sei o que, que você fala. Eu sei que dá um sabor muito gostoso na carne, gente, ó, no nosso caldo. É, Cauã? Opa! Cauã não gosta muito, ó. Agora, vou pôr tudo aqui, essa gororoba, gente. Olha que facilidade, hein? Estou amando essa panela. Meu, Cauã, que prático, ó. Aí, o capelete eu vou cozinhar separadamente, porque senão ele vai desmanchar, tá? Então, gente, vamos abrir a nossa sopinha maravilhosa por aqui. Nossa, gente, que delícia. Vou botar mais um pouquinho ferver, gente, porque eu vou colocar o nosso capelete, ó. Que delícia, gente. Tem como essa sopinha ficar ruim, ó. Agora eu vou deixar ela ferver mais um pouquinho, ó. Olha isso, gente, ó. O osso tá bem cozidinho, ó. Pensa no sabor, né? E agora eu vou pôr aqui, gente, a nossa... nossa cebolinha. Ó, gente, o capelete fica assim, ó. Meu, maravilhoso. Já lavei meu cabelo, botei meu roupão. Olha esse batom. Esse meu batom é tão forte, gente, que ele não... ele não sai, ó. É 24 horas. Então, né, nós vamos comer nossa sopinha, ó. Sinceramente. Delícia, gente. Essa sopa fica muito gostosa, ó. Com prazer, mas agora... nossa. Eu não posso, não tenho tempo. Tô ocupado. Esfriou? Sim, eu sei. Bora se aquecer com sopinha aí, né? Muito obrigada pelo carinho. Deus abençoe a todos. Muito obrigada por passar o dia inteiro conosco, tá, gente? A geleia de morango ficou muito gostosa. Faça essa receitinha que é maravilhosa, tá? Então, tchau, Mori. Mori. Tchau, Deus abençoe. E ó, gente, as meninas estão por aqui, ó. Olha, ó, olha, ó. Então, essa menina não tira os olhos. Por que você não botou essa via pra cá? Então, Lia, eu me... então, nós vamos comer nossa sopinha. Até a próxima vlog, gente. Mil beijos, muito obrigada pelo carinho. Estou muito feliz aí que vocês estão assistindo mais os nossos vídeos, nossos vlogs, nossos shorts. Tchau, fiquem com Deus. Agora eu vou assistir o meu filme, tá? Lembranças do passado, é um filme ele bem lindo. Mandou uma mensagem de aqui texto. Mesmo do YouTube, gente. Que... é.